Olha só, já estão valendo as novas regras para empréstimos consignados de aposentados e pensionistas. São aqueles empréstimos, pessoal, que são descontados diretamente do benefício. Pois bem, Jéssica Tábuas está em frente ao INSS ao vivo. Tem os detalhes. Tábuas, bom dia para você. A expectativa é que acabe aquela encheção de saco, aquele inferno que eles fazem na vida dos aposentados tentando empurrar empréstimo, né? Bom dia. Exatamente, Casagrande. Bom dia para você, bom dia para todos. Olha, de acordo com o próprio INSS, essas mudanças foram feitas para tentar combater aí as fraudes e evitar esse assédio comercial por parte dos bancos, das instituições financeiras aos segurados. Por isso, a gente espera que dê certo, né, que essa situação melhore. E a partir de hoje, as regras estão então mais rígidas para o pessoal. Vou conversar agora com o Carlos Eduardo, que é o diretor do PROCON aqui de Araçatuba, para falar um pouquinho mais sobre esse assunto. Carlos, bom dia para você. O que muda, né, na prática a partir de agora para esses novos beneficiários? Bom dia. Bom, na prática agora os novos beneficiários, aqueles que passaram a receber seus benefícios do INSS, vão ter que aguardar um prazo de pelo menos 90 dias para contrair os chamados créditos consignados, tá, o empréstimo consignado. Até então a pessoa podia fazer isso imediatamente? Sim, até então era imediato. Isso gerava um problema muito grande, que os aposentados, pensionistas estavam se endividando antes mesmo de passar a receber seus benefícios. Tá? Agora, com essas novas regras, ele vai ter um prazo até para se adaptar a essa nova realidade econômica, financeira da vida dele, antes de contrair esses empréstimos. E agora não vai ter mais essa da instituição financeira ficar o tempo todo ali ofertando consignado o tempo todo até o aposentado acabar se cansando e adquirir? Sim, também. As novas regras também proíbem essa oferta de crédito consignado, seja por telefone, pessoalmente, durante o prazo de 180 dias, tá? Tá vedada essa prática. Mesmo já recebeu inúmeras reclamações sobre esse abuso, digamos assim, esse assédio comercial, né? Muitas reclamações, é um público muito vulnerável, um público em sua maioria idosos, né? E essas práticas têm aumentado muito, é uma causa grande preocupação para o PROCON. Carlos, e quem descumprir essas normas, o banco, a instituição, pode sofrer punição? Sim, sim. Essas novas regras prevêem punição, tá? O banco, a instituição financeira pode sofrer punições aqui para contratação de novos créditos consignados. E também tem as normas de defesa do consumidor também, que prevêem a aplicação de pena para esse tipo de prática. Agora tem que redobrar a atenção. Sempre, redobrar a atenção. Os idosos, sempre aqueles que puderem estar acompanhados de pessoas de sua confiança na renovação e sempre lendo muito atentamente os documentos que são apresentados. Então, obrigada pela sua participação. E olha, Casagrande, vale lembrar que o beneficiário que porventura presenciar algum tipo de descumprimento é importante denunciar, viu? Por isso, a orientação é procurar o PROCON mais próximo aí de você para registrar essa denúncia, porque essa situação não pode ser deixada passar em branco, né, Casagrande? Exatamente isso. Olha, vou até dar um testemunho aqui, tá? Mas continua comigo aqui no telão. Gente, vocês não sabem o inferno. Desculpa a palavra, mas é isso, o inferno que é essas empresas administradoras de crédito que fazem a concessão, fazem na vida de um aposentado. Só para você ter uma ideia, minha mãe deu a entrada na aposentadoria há pouco mais de um mês, Tábua. Saiu logo, agora tudo muito rápido, né? Por idade, saiu rapidamente. Ela teve a informação numa terça-feira, recebeu um e-mail falando que tinha sido aprovada. Na partir da quinta-feira, começou o inferno danado. A gente tinha uma conta corrente do passado em conjunto entre eu e ela, então o banco tinha o meu número de celular, como também ligado ao nome dela. Desde então, meu telefone toca pelo menos 30 vezes ao dia. Tive, inclusive, ligações. Essa é absurda. Até tirei um print do meu celular, porque eu vou entrar no PROCON contra essas pessoas. Vou entrar na justiça contra essas empresas. Ligações automáticas às 4 horas da manhã. Dá para imaginar aquela mensagem que fala: oi, você conhece a Dona Maria? Se sim, diz que um. Se não, diz que dois. 4 da manhã. Eu fico pensando o seguinte, somos pessoas esclarecidas, Tábuas. Imagine você, a pessoa que às vezes não tem muita informação, não tem muito conhecimento, vem essa enxurrada, essa oferta com propostas absurdas, empréstimos com valores altíssimos e a pessoa muitas vezes acaba caindo e depois se enrola toda. Quem tem um dinheirinho, né, Tábuas, acaba ganhando ali um salário mínimo ou pouco mais que isso e depois fica endividada por 24, 36, 48 meses por conta desse inferno que fazem na vida dos aposentados. É uma mudança interessante, uma mudança importante que a Tábuas trouxe informações ao vivo para compartilhar com quem está em casa, justamente para evitar problemas como muitos que já foram registrados. A gente espera que não só empurre para frente, né, depois do prazo, que realmente essas empresas tenham aí um pouco mais de noção na hora de assediar os aposentados e pensionistas. Obrigado, viu, Tábuas, pela participação ao vivo aqui com a gente no nosso SBT Interior.